Então, irmãos, eu gostaria de agradecer aos irmãos por terem me apoiado no projeto Strongbody. O projeto ainda não acabou. Eu tô com 15% de BF. Tenho ainda uma gordurinha aí pra tá secando aí. Eu chegar uns 11%, 10%, já tá show de bola. 11% já tá show, porque já vai ficar muito louco já. Pra mim é uma novidade tá com o canal. Só tenho a agradecer aos irmãos. Pro canal tá se desenvolvendo, tá ficando chique pra caramba. E pra mim é novidade ser vlogger. Então, galera, agora eu tô indo lá pra academia, beleza? Ganhei essa camisetinha aqui, ó, dos meus patrocinadores. A Pro Trainer. Aqui da hora, galera. É de dry fit, ó. Tipo um dry fit. Eu acho que é até mais da hora do que a dry fit. Ó. Então, meus patrocinadores são Pro Trainer e a Bioequilíbrio. E aqui atrás da camiseta, ó. Vamos lá. Maverick Strongman. Ficou da hora pra caramba. Vou usar ela, né? Porque agora eu tô com um BF de 15%. Tô ficando Strong Body, pá. E é isso aí. Então, galera, vamos dar andamento ao projeto? Então, beleza. 2017, Arnold Classic, a Malter Strongman, me aguarde. Categoria até 105 kg, agora tem um limite de peso. Agora não é 120 contra 200 kg, não é 120 contra 150 kg. Agora eu posso chegar a 104 kg, se o cara tiver 105 kg, estamos de igual para igual. É somente o que fazer o quê? Treinar mais. Então, vamos treinar. Não vou falar palavrão não, irmãos. Estamos chegando, os irmãos, na academia A5. E hoje eu vou fazer um treinamento baseado num vídeo que eu vi no canal do Caio Botura, tá? Treinamento de contenção. Como assim? Você coloca um garrote, galera. Coloca um elástico na origem Por exemplo, eu vou treinar hoje bíceps. Então, eu vou colocar na origem do bíceps aqui para estar treinando o bíceps. E também vou treinar tríceps. Então, vai ser treinando de agonista e antagonista. Nesse método, galera, você não deixa que o sangue, acho que o sangue venoso, um negócio assim. Dá uma olhada no canal do Caio Botura, aí, menino, beleza? Dá uma olhada no canal do Caio Botura e lá tá tudo explicadinho, tá? Pô, o moleque fez um vídeo da hora, tá bem explicado, vale a pena conferir. Se eu ficar falando aqui, entendeu? Eu vou ter que me entrar em detalhes aqui, pá, sendo que já tá feito o negócio e o canal do moleque é lá show de bola. Vai lá, curte, acompanha o menino é foda.
Agora eu tirei os contetores. Pode perceber que meus braços tá bem inchado, porque o sangue se acumulou bem no antebraço, bem nos bíceps. Agora eu vou fazer o último exercício sem os contetores, sem os garrotes, para circular o sangue agora, beleza? Vamos lá então. Chega aí, ô criatura. Vem cá, ô. Ô galera, e aí, irmãos da força, beleza? É o seguinte, o nosso Alex Editor Mation Man, ele tá bicolor hoje. Né? Ah, deixa eu mostrar ele primeiro. É o Boto Rosa. Ô, não parece aqueles marshmallow? Marshmallow do, sabor. Sabor. Aqui é sabor morango. E aqui é sabor baunilha, chantilly, né? É uma... Pronto, Alex Marshmello. Irmãos, tô aqui... Às vezes eu esqueço. Jean e Alan. Eu tinha que falar Alan. Porque eu tenho aquele negocinho... Sabe, galera, aquele probleminha que eu tive lá com o meu patrocinador? Idade. De lembrar o nome dele? Que, como é que chama, meu irmão, o nome dele? É o Arcílio. Eu chamo ele de Atílio. Foi pra foder, né? Então eu ia chamar o Jean... De Alan. É Jean ou Alan? Jean. É Jean. Eu agora tenho que respeitar o homem, porque o homem pesa só 150 kg, tem 1,90 m, e ele que é o ganhador da promoção aqui em Strong, tio. Eu nem imaginava que o cara era desse tamanho, velho. O cara é mais strong que eu, velho. O cara fez aquele videozinho assim com strap, assim, num ferrinho de passar roupa, pá. Daí você vê, tipo, né, cara? A esposa do cara tem 1,86 m, a esposa dele. Chega aqui, vem cá. Vem cá. Amor, grava aqui. Só pra mim me sentir ridículo. Vai. Ó, galera. Cadê? O Strong sumiu. Cadê o Strong? Eu tô no mundo... Eu tô literalmente entre gigantes. Então. Esse é o casal maravilha aqui que fez a promoção aqui Strong Tio. Eu fiquei muito feliz. Porque o meninão é caprichoso pra caramba. Tem alguma coisa pra falar aí? Fala aí, vai, peraí. Não tem nada não, só agradecer o Marcão, a promoção e a todo mundo aí que gostou do vídeo. Então beleza, irmãos. Agora fala aquela velha frasinha, vamos ver se você lembra. Aqui é Strong, tio. Agora com aquele... Gostei, velho. Gostei. Vamos tentar fazer igual, vai, vamos lá. Um, dois, três e... Aqui é Strong, tio. E aí, irmãos da força, beleza? Eu tô aqui com o samurai, o Hiroshi Higa. E aí, Hiroshi? Tranquilo? Onde você é, Hiroshi? Tá bom da Serra. E como é que foi viajar de Itabuão nesse sol quente pra cá de moto? Foi tranquilo, uma horinha só de BR e rodanel, tranquilo. Foi fácil de achar? Tranquilo. Assim, foi fácil de achar o CT aqui? Com certeza. Ele já parou ali no restaurante lá, já arrebentou com o restaurante, né? Abriu a falência do restaurante. Ô, a gente tava num dilema aqui, galera. Chega aqui, ô, criatura esquisita. Vem cá. Esse aqui é o nosso atleta de crossfit da cidade de Louveira. É o Bruno. Fala meu nome, cara. É o Bruno. Eu chamo ele de chato, então, tipo, eu esqueço o Bruno, fica só no chato. Então, o Bruno, ele é aluno do Chiquinho, um do tricampeão brasileiro de crossfit. E ele treina com a gente aqui na cidade de Louveira, aqui, nos equipamentos de Louveira aqui. E o moleque tá evoluindo pra caramba. O Chiquinho já me passou umas técnicas demais. Tô parando lá pra treinar com ele de novo. E hoje a gente vai fazer um treinamentinho aqui. O Hiroshi veio pra fazer algum treinamento de Strong. O Hiroshi pode ver que o corpinho do menino aqui é bodybuilder, né? Mais ou menos, um frango ainda, em construção. É, o frango em construção, é bodybuilder. Tá, parece que vai começar a fazer powerlift também? Vamos ver, tamo aí. Tá indeciso ainda, entre os três, mano. Quanto que eu sou? Não, se você for Strongman, cara, você faz os três. Então. Agora não é mais Strongman, agora é Strong Body, tio. Strong Body, né? Agora é Strong Body. Força de Strongman, shape de bodybuild. Então, vamos lá, o que eu ia falar, cara? Eu não sei. Não, você tava falando que a gente ia ver quem faz mais burpees em 7 minutos. Aí que tá, o cara chega pra mim, os caras do CrossFit... Eu falei assim pra cara, CrossFit é como se fosse maratonista, cara, entendeu? É aqueles caras que ficam, vamos lá... 2 horas, 3 horas correndo. O Strongman, cara, ele é aquele corredor de 100 metros raso, 50 metros raso. É um tiro só, entendeu?
É, aqui é... A gente resolve o problema em segundos. É galão entendeu? Cheio. Strongman resolve o problema com muito peso em poucos segundos. Agora já os caras do CrossFit vai lá, vai demorando. Demora. Entendeu? A única coisa que é bom, galera, não vou falar nada não, porque daí tá no canal, daí tem gente que não gosta das brincadeiras. Foi a única coisa que é bom a gente demorar quando a gente tá... Segura aqui. A única coisa que é boa é a gente ficar demorando. Mas demora mesmo, Marco? Demora mesmo nessa hora? Demora, tio. Senta aqui. E aí, irmãos da força? Então, a gente tá aqui no CT. Eu já passei pro Hiroshi umas técnicas de... as quatro técnicas de tombar um pneu. Então vou estar explicando para vocês, vou estar fazendo um novo quadro. A cada semana eu vou estar mostrando um exercício de Strongman e as suas técnicas, tá? Beleza? Então, esse tipo de exercício ainda não tem nos livros didáticos, você não vai aprender na faculdade como tombar um pneu. Então, eu estou falando a minha experiência de causa, entendeu? Um atleta explicando a sua modalidade. É isso que eu vou fazer no meu quadro. Então, beleza? Vamos lá, então? Beleza. Primeiro, eu vou ensinar a técnica de sair na explosão. Como assim? A técnica de usar o quadril para projetar o pneu. Então, galera, como eu estava explicando para vocês, um pneu é como se fosse o rack 45 da academia. No rack, você não entra aqui, ó. Vocês entram aqui, naquela paradinha aqui, pá, fica de costa. Daí ficou de costa, colocou o pé na plataforma aqui. Vocês não agacham? Agacha lá, pá. Agacha. O pneu, ele é quase igual. A dinâmica dele é aqui, ó. É como se você tivesse de frente pro rack 45. Vocês agacham assim, ó. Só que no rack 45, você tem o efeito do alongamento e depois do encurtamento. Fase excêntrica e concêntrica. Excêntrica, concêntrica. O pneu é só concêntrica. Então, irmãos da força, primeira técnica em que você vai usar o quadril para tombar o pneu. É como se fosse um levantamento de peso olímpico. Vou explicar para vocês, ó. Primeiro, joga o quadril para trás. O bíceps tem que estar semi-flexionado. Se o bíceps estiver estendido e depois contrair, com muito peso, ele rompe. Eu já rompi os dois bíceps. Não com pneu. Quer dizer, com pneu eu rompi uma vez. Em competição. Porque eu fugi da técnica. Então vai, jogou o quadril. Peguei o pneu. Estende totalmente o corpo. Para todo o corpo já fazer parte do pneu. Ó. Ele já faz parte de mim. Eu já estou contraído. Eu vou tombar ele de uma vez só. Usando o quadril. Igual um clean de levantamento olímpico. Tombou. Perceba que quando o pneu ele sai da altura do meu joelho, o meu peito já pegou o pneu e já faz parte do pneu o meu corpo. Ele já está tombando o pneu. Vou tentar fazer em slow motion. Ó. Peguei. Comecei a tracionar. Ele chegou aqui. Ó. O meu corpo já faz parte. Ó. Eu já estou querendo ó, empurrar. Ó. Empurrou, pá. De novo. Pneu passou. O meu peito já tá abraçando ele. Ó, ó, tombou. Tombou. Então veio lá de baixo. Chegou na altura do peito. Tombou. Beleza? Esse exercício é parecido com o clean de levantamento olímpico. Só que no levantamento de peso olímpico, a barra, ela vai pra cima. O pneu, ele vai pra frente. Então, ó. Olha a dinâmica. Olha o pneu. Thank you.
Agora o Hiroshi vai mostrar como é que faz. O primeiro movimento. Faz mais uma dessa, essa aí não foi bonita não, vai. Boa. Agora, irmãos, segunda técnica. Essa técnica é quando o pneu ele é muito pesado. Então a técnica é de escorar uma perna à frente. Beleza? Tá, Hiroshi. Então vamos lá. Esse pneu é um pneu leve, tá? Pneu de 180 kg. Pra ensinar a técnica. Então vou pegar, sair, projetei, uma perna vem pra frente. Percebam que, olha o meu pé. O pé da frente, ele fica totalmente escorado no chão. Ó. Ele não fica levantado assim, não fica assim, ele fica escorado. Ele tá preso, entendeu? Tá escorando o pneu. O pé de trás é a perna de arremesso. Eu fico na ponta do pé. Se o pneu tivesse muito pesado, tem atleta que fica assim, ó. Tem atleta que fica assim. Se não for tão pesado, dá pra você fazer isso. E daí como é que eu projeto? Eu fico balançando o pneu. Eu balanço o pneu e projeto. Tombou. Com essa perna agora pra vocês verem. Foi. E passou. Entrou a perna. Entrou essa perna. Tá escorado. Um, dois, três. Tombou. Agora, irmãos, vamos para o terceiro, para a terceira técnica de tombamento, tá? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou misturar as duas primeiras técnicas, que é a técnica de explosão com o quadril e a técnica de escoramento. Só que agora, o que acontece? Quando o pneu é muito pesado, entra essa técnica, que é a técnica de escudar o pneu, entendeu? Então, eu estou indo com um pneu um pouquinho mais pesado. Esse pneu pesa 250 quilos. É um pouquinho mais pesado, porque aqui ele vai ficar muito leve para poder fazer essa técnica de escudar o pneu. Então, vamos lá. É a explosão junto com a projeção da perna à frente e depois eu vou escudar. Quando eu escudo o pneu, eu dou um ombro para ele e eu diminuo a minha amplitude. É como se fosse... Quando você tá no jerk, né? Você tá aqui e eu preciso fazer o split, ou a tesoura, né? Eu projeto a barra pra cima, mas eu diminuo a amplitude fazendo a tesoura. Então eu faço isso. Novamente. Agora percebam. De novo, agora eu vou escutar do outro lado para vocês verem. E aí, irmãos, a força, beleza? Irmãos, tô chegando aqui na loja de nutrição, na loja de suplemento alimentar Full Health, de um grande amigo meu, o Alan. E o Alan é nutricionista. O meu preparador, o meu coach é Luiz Fernando Padalino. O Fernando Padalino, ele me passa as consultorias pela internet. De vez em quando ele vem aqui e faz uns treinamentos comigo. E o Alan, ele assessora, me assessora aqui, assessora o Luiz, fazendo a avaliação do meu BF, né? Aí, ó, Alanzão. E aí, meninão, beleza? Beleza, Marcão. E aí? Tranquilo? Muitas avaliações aí? Graças a Deus, cara. É? Aí? Você falou que a loja ia chegar umas paradas aí. O cara chegou pra mim e falou: ô, Marcão, a loja tá vazia. Tá meio vazia. Ô, chega depois. Ô, mas tá legal pra caramba, velho. Vai chegar uma promoção da Glutlatina pra gente aí, a galera vai comprar o Whey e vai ganhar uma glutamina. Ganhar uma glutamina? Vai ganhar uma glutamina 300 gramas da Glutlatina. Vai comprar o Whey grande, refil, já vai sair muito mais barato o Whey e o cara ainda vai ganhar a glutamina. Show de bola. Interessantíssimo. O que dá mais, vou perguntar o que dá mais saída, né? Acho que o que mais sai numa... Cara... Você como nutricionista, entendeu? Você como nutricionista, o que seria o ideal para um praticante de musculação que está iniciando
Ele tá fazendo o kitzinho dele. Lógico, tem que ter os macros, né? Tem que comer. Mas o que seria para não gastar muito, mas ter aquela preparaçãozinha básica de suplemento alimentar? O que seria interessante a pessoa ter? Cara, que a galera fala assim, ah, tô começando agora. O que eu tomo para iniciante? Não é bem assim a visão, por quê? Logicamente que o iniciante, né, ele vai fazer um treino menos intenso e tal, mas assim, o iniciante ele vai romper fibras musculares. Um cara que tá treinando há 10 anos, ele vai romper fibras musculares, ele precisa alimentar a musculatura de qualquer forma, tá? Tanto o iniciante quanto o praticante já veterano. Uhum. Então tem que ter o whey protein pós-treino. Logicamente, se fizer um treino decente, né? Fazer um treino de verdade. Não lá, fica conversando e tal. Então, o whey protein é o básico do básico pra ele tá fazendo atividade. Qual que você manda mais aqui? Mostra aí. Qual que você manda mais? Cara, o que mais sai, que eu gosto de indicar também pelo fato de ser nutricionista também e não poder, né, indicar produto de baixa qualidade, o Iso-X da Integral Médica. Tá? Sim. É um produto isolado, hidrolisado, bem puro. O que acontece? O whey protein, a suplementação não é melhor que a alimentação. Nunca foi e nunca vai ser, tá? O que acontece? A velocidade de absorção do whey protein é bem maior do que a velocidade que você iria absorver um frango pós-treino, tá? E qual seria, substitui. Qual seria um outro suplemento aí que você jogaria no carrinho de compras? O que você jogaria mais? Whey protein? Além que do mais? Whey protein? Além do glutamina protein? É muito importante, tá? Glutamina. Além de ser um produto anti-catabólico. Mostra uma glutamina aí. Tá? As glutaminas são todas essas, tem várias marcas, tá? Tem importadas, tem nacionais. Além de ser um produto anticatabólico, também ajuda muito na imunidade da pessoa. Você, né, tem leucina aí? Fala que leucina é show de bola, né? Cara, leucina, já li bastante artigos já científicos falando que a leucina para jovens não tem muito resultado, tá? Uhum. Só a leucina pura. Para idosos dá um resultado legal. Legal, né? Beleza. É, mas pra gente ainda não tem um resultado assim. Então vamos lá, o que você vai fazer comigo hoje aí? Vamos fazer uma avaliação de você, tá? Uma bioimpedância. Ó! Oh. Eu vim com, juro pro senhor, deve ter uns 40 graus, olha como eu tô suado, ó. Tô suando pra caramba. Então eu vou dar uma enxugada aqui, a gente já vai lá, galera, beleza? Sempre com a perna, meio abertona pra dar, ó. Véi, eu odeio tirar o boné, velho. Ainda mais quando não raspei a cabeça. Fazer o quê? Tô com uma cara de cachorro sarnento do caramba, velho. Ô, Alan, o que eu vou fazer aí, Alan? Você vai fazer uma avaliação de bioimpedância agora, tá, Marcão? Ela vai mostrar pra gente porcentagem de gordura, massa muscular, líquido, tá? Ela vai fazer um... Ela vai passar a ficha pra gente de como tá seu corpo, tá? Vamos lá. Negócio... Pode segurar aqui. Tá, vem cá agora, você é o cameraman agora. Já pode subir na balança, tá? Segura como se fosse um guidão de bicicleta aí. Tá. Segura firme, sobe. Opa, desculpa. Estica o braço. Aí. Aqui assim? Isso. Agora aguarde enquanto ela vai te avaliar. Tá? Ela vai pegar o braço direito, o braço esquerdo, perna direita, perna esquerda e tronco. Aí, ela pitou, é porque ela já avaliou o seu corpo, tá? Pode descer. Pode engatar ela ali. Aqui, né? Isso. Então, Alan, como é que ficou o negócio dela? Vamos puxar aqui, Marcão. Legal, o programinha, você tem que comprar esse programa? Eu comprei comprei a balança e comprei o software. Tem que comprar o software. Tem que comprar o software. Ah, tá vendo? Tem que ter um investimento, ó. Tem que ter, cara, não é... Então, galera, vocês pensam que nutricionista... Ah, eu vou fazer uma avaliação. É. O nutricionista, além de ele pagar a faculdade dele, que é caríssima, estudar, curso, tudo... Pós. Aí tem o programa dele, que ele tem que comprar o programa, tem que comprar o software, Isso. Tem que comprar as coisas. E daí chega o cara aqui pra você e fala assim... Ô, velho, não dá pra fazer um desconto na avaliação, não, velho? Entendeu? Ô, velho, chega aí. Ô, mas peraí, pra você fazer um acompanhamento com você, é tudo isso, cara? Não dá pra quebrar, não? Velho, filha da... Não, eu prometi que não ia falar mais palavrão no canal, então não vou falar mais palavrão. Então, senhor FDP, entendeu? Se você quer comer, comer coisa do... Comer fandangos, aqueles que você compra no Brás, vai lá. Agora, se você quer aquele de marca, gostosinho, salzinho, é diferente o sabor, não é? Então, beleza. Resultados e resultados, entendeu? Vamos lá. Tá, ó. Porcentagem de gordura, a gente consegue ver aqui, avaliar. Já imprimi pra você, tá? 15,6%, tá? 15,8 kg do seu corpo hoje. Gordura visceral. A gordura interna entre os órgãos, que é prejudicial para a saúde, principalmente para o coração, tá? Tá baixo, muito bom.
IMC a gente não usa para atletas, tá? Porque IMC só leva em consideração peso e altura, não leva em consideração a quantidade de massa muscular que você tem, que no seu caso, muita massa muscular, tá? 81,4 kg do seu corpo é massa muscular, 80,3%, tá? É, massa óssea 4,2 kg. Eu tenho osso pesado? Sua estrutura óssea é show de bola, tá? Líquido também, você tá bem hidratado. Seu metabolismo tá bem acelerado. Fala aí pra galera, quantos anos eu tenho metabolicamente? Metabólica, 25 anos, tá? E aí, tio? Maverick motor 4.0? Pega essa aí. Motor forjado, 25 anos, 2.5. Quer dizer, motorzão de 20. Motorzão zero, entendeu? Zeradão 4.0. Ô, Alan, Deus abençoe, obrigadão, tá, velho? Eu que agradeço. Sucesso, tá? Aí. É nóis? Amém. A gente vai fazer outra coisa. Eu vou levar o Alan pra dar uns treinos de strong lá. Ele não vai ficar... Fala. Não vai fugir de mim, não. Não, deixa ele pra mim. Beleza? Tamo junto. Vamos embora, então. É nóis. E vem cá, como é que fala? Como é que é a palavrinha lá? Um, dois, três e... Aqui é... Que strong, tio! Mas com mais agressividade, vai. Um, dois, três e... Aqui é strong, tio!